Neste vídeo vou mostrar para vocês duas coisas que não podem faltar em nenhuma grande rádio. A primeira é para fidelizar a sua audiência, colocando a participação dela no ar. A segunda é para valorizar a sua mídia, o trabalho da sua rádio perante os seus anunciantes. Vou mostrar aqui as duas formas que a gente faz aqui e aí você escolhe qual das duas você vai usar, mas importante é você colocar em prática. A primeira, que muita gente tem dúvida, como que eu coloco um ouvinte no ar? Como que eu coloco um flash, uma promoção no ar? Às vezes você tem um locutor que está na rua, ou você mesmo pode fazer isso. Você vendeu uma mídia, você vai lá e faz um flash. O que é flash? Eu não sei como que você fala aí na sua cidade. É promoção, pit stop da rádio? É flash que a gente fala. Então, como que você faz isso na rua? Primeira coisa, se você está no estúdio fazendo a locução e tem um outro locutor para ir para a rua, ou tem algum ouvinte querendo participar, é muito fácil. Coloquei a mesa aqui para poder mostrar para vocês. A primeira coisa é você ligar um cabo P10 na entrada, ou pode ser XLR, e aqui no celular entrando P2, tá? O ideal seria a sua rádio ter um celular só para ela e já fica aqui. Então alguém ligou, você coloca a participação, só abre o canal e a pessoa vai estar interagindo no ar, certo? Então a primeira forma de fazer isso é muito fácil. É só você ligando na sua mesa, ligar na sua mesa o P2 ou o XLR, saindo P10 aqui ou XLR, entrando no seu celular o P2. Alguém ligou, você atende. Ou você coloca, liga para alguém, seu repórter que está na rua, qualquer coisa, faz esse tipo de participação, tá? Ah, tá lá na rua, hoje tem flash, promoção da rádio na loja tal que está patrocinando. Tem alguém lá, você liga, ou liga para alguém para interagir junto com você. Isso, para você garantir a venda do seu cliente, dar resultado para ele, é excelente esse tipo de promoção, tá? E também para você fidelizar os seus ouvintes. Agora tem outra forma que eu estou usando aqui, ó. Esse aqui é o painel ColossoCast, o mais moderno e completo. Muita gente fala, Colosso, mas eu sou sozinho na minha rádio, como que eu faço? Não tem problema. Você vai fazer o seguinte, se você for na rua gravar um flash e depois você vai colocar no ar, usa esse aplicativo aqui, Android, é gratuito. A qualidade dele fica muito boa, tá? Então vale a pena você fazer download desse aplicativo para não gravar direto no WhatsApp, tá? Usando o painel ColossoCast, fica mais fácil ainda. Você vai vir aqui no Reaper. Se tiver alguém na rua e gravar para você, ou você vai converter, se você mandar pelo WhatsApp, esse áudio para MP3, muito fácil você fazer isso. Isso você também pode fazer com a luz dos seus ouvintes. Você faz download no WhatsApp, deixa o WhatsApp aberto, faz download e converte ele aqui para MP3, o alô do seu ouvinte. Aqui você consegue dar um ganho na voz, fazer essas coisas também para ajudar, tá? E aqui no Rádio Boss, minha rádio, um exemplo. Ela está no Auto DJ. Eu quero colocar o alô dos ouvintes, eu coloco uma trilha chamada do alô dos ouvintes e jogo aqui, onde está escrito Wagner Simonetti ao vivo, jogo aqui o alô dos ouvintes. Posso jogar quantos alô com a voz do ouvinte, que eu fiz aqui, ou dessa forma que eu falei. Ah, eu tô sozinho, eu sou sozinho na minha rua, na minha rádio. Como que eu vou fazer? Você vai lá na loja, você grava, você fala as promoções, coloca os vendedores para falar também. Depois você vem aqui e faz isso, ó. Deixa eu mostrar para vocês como que é a nossa aqui, ó. Estamos de volta aqui na Móveis Simonetti, para você que está curtindo a Rádio Estação Guará, quintou em quinta de TV. Claro que deu uma rachada aqui, galera, porque eu deixei alto, tá? Mas deu para entender, é muito simples, assim você pode fazer com os seus ouvintes. Deixa eu fazer aqui de novo. Aí como que eu faço? Eu coloco a trilha, deixa eu colocar a trilha aqui para vocês entenderem. A trilha, aí eu venho e jogo a abertura, ó. Conecto ao vivo, tá no Auto DJ. Conecto ao vivo. É hora. Pit stop. Aí já jogo
O alô, não coloquei a trilha embaixo, não, só pra mostrar pra vocês. Pra você que tá curtindo a Rádio Estação Guará, quintou, hein? Fechou? Coloquei a saída. Coloquei desconecto. Simples assim, você pode fazer com o seu ouvinte, você pode fazer isso com seus alôs, você pode fazer isso com promoção, ir nas lojas, gravar, faz um vídeo no WhatsApp, no Facebook, no Instagram, grava, faz uma ediçãozinha simples hoje no Canva, dá para fazer, e assim você vai fazendo toda a sua programação. Não é porque você está sozinho na sua rádio que não dá para fazer esse programa aqui, gravador de voz. É muito bacana, tá? Dá uma qualidade muito legal no seu áudio. Então é só você ir trabalhando, só você ter boa vontade que você consegue tracionar a sua rádio, tá bom, pessoal? Espero poder ter ajudado vocês. Lembrando, sempre entra com uma trilha, mesmo se for alô, você pode colocar alô da galera, alô do Zap Zap, pode colocar alguma coisa assim com uma trilha. Se você não tiver ao vivo, você entra já, se você tiver ao vivo, você já entra com abertura. Se você não tiver ao vivo, você coloca uma trilhazinha rápida, só para você conectar e cortar a programação que está, voltar. Aí você joga uma abertura, se for alô, alô do Zap Zap, aqui a nossa abre Pit Stop, Estação Guará. Aí depois vem a locução, e aí você faz o fechamento do alô, ou se for o Pit Stop, e depois joga uma trilha para desconectar tranquilo, tá bom, pessoal? Simples assim, você vai ver como você vai ganhar em audiência, porque todos os seus ouvintes querem participar da sua rádio. Não tem um ouvinte que não goste de participação. Então você colocar, mesmo que você não vai colocar imediato, você manda depois de 10 minutos, 5 minutos, você consegue fazer isso muito rápido, mesmo operando o seu computador. Eu faço isso no Funk Retrô, eu faço isso quando o Wagner vai entrar ao vivo, e a qualidade fica excelente, tá bom? Ou então você faz isso aqui, joga na mesa o cabinho. Eu prefiro jogar ali porque a qualidade fica melhor e fica mais dinâmico. Então você joga aqui, faz o mesmo procedimento ali, só que ao invés de colocar o áudio, você coloca aqui, você abre o volume do celular e faz dessa forma, tá bom, pessoal? Espero poder ter ajudado vocês, fiquem com Deus. Essa é a diferença aí de você estar com um painel diferenciado como o Colosso Cast, com quem vive realmente de web rádio. Nós temos uma renda com web rádio sem grandes investimentos, tá, pessoal? Assim, como eu mostrei, fazendo 5 anos de rádio web que eu estou agora, em março vai fazer 5 anos que eu estou em rádio web, sem grande investimento, mostrei que comecei no meu quarto, como muitos de vocês, com um sonho, mas um sonho que virou realidade. Então essa é a diferença, você ter suporte com quem realmente vive de web rádio. Um grande abraço, fiquem com Deus, Papai Céu nos abençoe bastante, valeu!